eu já venho, então, peraí. Da hora, porra. E outra, o pessoal falou que você vai ser com ele. Aí eu cheguei no grupo. Eu falei que a galera ficou maluca, velho. Você é favor aqui, cara. Outra. Começa mais um Café com Bonecos, todo mundo hoje com os braços pra cima, porque temos ele, Pedro Ivo Conan Brasileiro com vocês! Pedrão, boa noite, meu querido, obrigado por aceitar o convite de estar aqui com esse bando de idiota aqui, eu me retiro desse meio, é claro. Boa noite, queria que você desse um alô pra galera, Pedro. Alô, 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 galerinha, saudações iborianas, turanianas para todos vocês aí. Isto é uma satisfação enorme aqui da minha parte, aqui estar com vocês. Me sinto honrado de receber esse convite aí, dessa grande live aí com vocês, aqui o canal Café com Bonecos, para debater um pouquinho com a minha história aqui com o colecionismo, com a minha coleção de Conan, principalmente, que é o carro forte, né? Mas também gosto de outros personagens também. Ai, é isso aí, garotinhos. Conan tá com cabelo contra o vento. Joelma, Conan. Mostra a camiseta aí, Conan, pra galera. Conan. E mexe o peitoral aí, Conan. Você faz aí. Olha lá, olha lá. O Eric Garbis pira. Falando em Eric Garbis. Boa noite, Eric Garbis. Como que vai boa você, noite. Meu querido? Boa noite, pessoal do chat. Boa noite, todo mundo da bancada. Pedro Ivo. Hoje será um bate-papo muito forte. Conan. Que você pensa que você vai desenhar? Claro que você não vai desenhar a Gretchen, é o Obrigado. Conan. Mas o que você vai fazer aí, Eric? Piada fraca, viu, Eric? Pedro Ivo. O Pedro Ivo de versão Conan. Balançando os peitinhos. Eita! Eita, ué. Vai ser um desenho em 3D? É, isso que eu animado. Ó. 5D. O Eric tá enjoado, né, gente? O Eric tá enjoado. E ele que se manifestou agora há pouco aí, Fabinho dos Santos, nosso recheio do colecionismo. Fabinho! Fala galera, boa noite, Will. A careca é sua, mas o recheio é meu. Mesmo. Pedro, bem-vindo, mano. É um prazer te receber aqui e falar um pouco desse personagem tão icônico e bacana que é o Conan. Caraca, prazer é todo meu. Curto e grosso, Fabinho tá enjoado. É um icônico. E ele, Renato Musa. Hoje tá com a barba grande. Como uma barba desse homem cresce rápido. Renato Musa, boa noite. É muito hormônio aqui, né? Aí cresce rápido mesmo. Boa noite a todos do chat. Boa noite à galera da bancada. Boa noite, Pedro. Espero que você se divirta com essa palhaçada que a gente faz aqui. Bora, galera. Com essa palhaçada. Matheus Reis, Matheus tá mais novo. Matheus parece que tá rejuvenescendo. Benjamin. Tirou a barba. Matheus tirou a barba. O que tá acontecendo com o Matheus? Matheus Reis, boa noite.
Fiz a barba hoje, tá? Tô mais enxuto, mais jovem. E primeiro vídeo, primeira live do ano de 2021, que a gente tá fazendo com um convidado. E não poderia começar 2021 com um cara mais divertido, um cara mais querido, porque a gente comentou isso várias vezes. O cara é querido demais, a gente vai falando dele. Aí a galera, nossa, o Pedro, eu quero ouvir o Pedro. Pedrão, já saiba que antes de começar, antes da gente fazer tudo, você é um cara muito querido, viu? Vai ser da hora esse bate-papo hoje. Verdade, porque... Sinto satisfeito demais aí, viu? Obrigado mesmo. Muito falar. Vai ter muita coisa boa hoje aqui. Deixa eu ver. E ele? Léo Provolone, o desperdício do colecionismo, a incógnita. Tô brincando, Léo. Léo Provolone, que pra variar tá comendo mexericas essa hora. Boa noite, Léo. O que você tem preparado pra hoje e o que você sente pelo nosso convidado? Boa noite. Eu sinto amor, né? Que isso? Amor puro, amor puro. Queria perguntar se alguém ainda cai esse papinho do Matheus aí, esse papinho de momoço aí, que é alegre, feliz. Fiquem de olho, tá? Respondam... Revelações vão ser feitas hoje. Respondam aí no chat. Deixa eu ver quem tá no chat também. Já tem uma galera aqui com a gente, hein? Geisilene Ximena, Marcelo, Charles Devida, Rodrigo Fontinelli, William Martins. O fórum do Conan Bárbaro tá aqui, ó. O fórum do Conan, deve ser. Ó, o Suedino Marcel tá aqui. Marco Rodrigues, Abner Roque, Paulo Otávio, Rodrigo Diniz, Matheus, o Gordinho tá aqui também. Quem mais? J. Rossetti, é muita gente chegando. Fabrício, sei lá falar isso. Fala, Ivo, Paulo Otávio, Alessandro Munerati. Olha o golpe, tá aí, hein? O golpe tá aí, Marcel, cuidado. Sai quem quer. Marcel Amazonas aqui, o pupilo do Fabinho dos Santos, tá aqui com a gente também. Pessoal, deixa o like no vídeo, pra esse vídeo ir pra mais pessoas. Se inscreve no canal, que toda semana tem uma personalidade do colecionismo. Hoje aqui não é só bonequinho, action figure. Nós vamos falar, ele tem uma coleção grande de quadrinhos também. Então, dá pra abranger tudo. Ele tem de tudo aí, não é só do universo Conan. Dá pra mostrar um pouquinho também de outras coisas. Júlio... Tem até o bíceps, né? Eita, os nomes aqui, ó. Vamos ver se... Eu nunca vou cair nisso. Júlio... Júlio Núcleo. Acho que não é zoeira, não, esse. Depois do 101 Negão, nunca mais eu saio lendo assim. Então, pessoal... Galera, muitos de vocês não conhecem Conan. Não assistiram Conan. Então, eu vou passar pra vocês um trechinho dos três filmes. O de 1982... 1984 e o de 2011 com Jason Momoa. Dá uma olhada. Deixa eu falar. Pode falar, tá no ar. A sua pronúncia de Jason Momoa, você arrebentou, hein? Seu inglês tá bem, demais. Jason Momoa. Não, acostumado a falar que ele mama na rua. Puxando o saco pra apresentar semana que vem, ele acha que eu não sei. Não, quem vai apresentar é o Musa, você não tá sabendo? É que você não é colocado na conversa de elite, você é um lixo. Eu, Fabinho, o Eric, Musa e o Will, a gente já conversou. Que a produção esse Will, velho, foda. Eu não era nem nascido. Não, assisti o filme, cara, eu manjo. Ah, mas assisti o filme, é um dos clássicos do... É bom que colocou trecho, o YouTube vai adorar. É verdade. Eu não tô nascido isso aqui, né? Ó, você ouviu o burburinho? Que tara é essa, gente? Não, Príncipe! Vou só falar um negócio. Não precisa ficar mostrando pra mim. Eu vou só falar um negócio. O Eric fez assim, tira a camiseta. Tira a camiseta. Bem rápido, tira a camiseta. Tira a camiseta. Esse negócio da espada que ele faz aí, eu aprendi, viu? Então faça aí, vai. Faça aí, vai. E eu posso falar que aquela espada é pesada pra cacete. Você me deixou. Não, a gente fez um vídeo. A gente fez um vídeo lá na Musa Moss com a espada é pesada pra caramba. O Léo quase quebrou minha vitrine com a espada. Quase quebrei. Simério. O Mamô que ele era muito franco.
amiguinho perto do Schwarzer. É, Moamor tava muito bem. Vocês viram um pouquinho dos três filmes do Conan que passou no cinema, né? 82, 84 e 2011. Pra começar esse bate-papo, Pedrão, conta pra galera como que começou esse amor por Conan, quando começou. Conta um pouquinho pra gente dar um start nessa conversa aqui. Com certeza. Ó, começou bem assim, quando eu tinha 8 anos de idade, eu ainda me lembro um ano, 1995. Eu com 8 anos de idade. 1995, ainda me lembro um ano. Eu assisti no cinema em casa o Conan o Bárbaro, o primeiro, com Schwarzenegger, de 82. Tá. Eu assisti, ué, deu aquilo ali, explodiu minha cabeça, assim. Somente naquela cena, na hora que ele tá na roda, que ele cresce. É. E quando sai, quando ele é criança, vai pro adolescente, depois parte pro Schwarza. Aí essa parte, tu é doido, eu fiquei muito impressionado com aquilo ali. Eu com 8 anos, né? Aí duas semanas, mais ou menos 2 ou 3 semanas depois, meu pai viu que eu gostei do filme, né, meu pai? Aí ele me dá uma espada selvagem do Conan. A espada selvagem número 4 e a número 3. Quantos anos você tinha? Aí eu criança. Oi? Quantos anos você tinha quando ganhou a espada? 8 anos. A Espada Selvagem é revista. É o quê? Revista. Ah, bom, pô. Bom. Me ajuda aí, vai, continua. Não, a Espada Selvagem é uma edição que ele tá falando. Não é espada, é um gibi. Obrigado. E o bom é que como ele é fã como ele é fã do Conan... Ele já 25 edições que lançaram aqui no Brasil na época. Pode falar, não deu pra ouvir o Conan. Não, eu falei assim, parece que caiu alguma coisa aí, viu? Como ele é fã do Conan, ele já chama o Schwarzenegger de Schwarza. Já é íntimo, já. É, pô, eu tenho uma foto com ele. Tem foto com o cara, mano. Tem até foto com o cara, parceiragem. Tá passando aí. Chegou aí, Pedrão. Posso falar? Pode continuar. Pode. Pois é, aí eu ganhei a Espada Selvagem, que é o gibi, que foi publicado aqui entre 84 até 2001, esse gibi, que era um lançamento da Espada Selvagem de Conan. Aí eu ganhei a Espada Selvagem número 4 e a número 3. Aí o que que acontece? Eu criança, né? Eu só folheava a primeira a número 4. A que eu fui ler de verdade foi a número 3, que foi A Maldição de Tugra-Kotan, que é uma adaptação do conto original de Robert Howard, que é o criador do personagem. É A Maldição de quem, né, rapaz? Tugra-Kotan. Tá repreendido. Entendeu agora? Robert Howard foi o criador de Conan em 1932. É. E ele, depois de 7 anos, o bicho se matou. Se suicidou, né? Exatamente. Aí, o quê? Se suicidou em 36, que ele se suicidou. 37. Aí, pois é, deixa eu contar. Aí foi que a primeira história de Conan que eu realmente li foi essa Maldição de Tugra-Kotan, o feiticeiro, entendeu? Que era a adaptação do conto Colosso Negro, que é de Howard, o conto original. Beleza, aí eu comecei a colecionar, né, as espadas selvagens, principalmente as espadas selvagens, Conan Formatinho, Conan Aventureiro, que foi tudo na época que comecei a pegar Conan. Aí eu só fui saber que Conan vinha de literatura, dos livros, lá para 2003, 2004, com os livros da Conrad, se não me engano, se não me falha a memória. Aí que eu fui saber que Conan, eu tinha 16 para 17 anos, aí que eu fui saber que Conan era criado nas revistas pulp lá na década de 30, que eu não sabia, eu pensei que ela era original dos quadrinhos. É antigo. Tá entendendo? Naquele tempo não tinha tanto acesso à internet, né? Não tinha tanto, sabe como é que era? Quem foi criança, eu fui criança na década de 90, a gente tinha que pesquisar em livro, não tinha muita coisa na internet. Quem tinha internet naquele tempo era pessoa de condição financeira a mais, entendeu? Fabinho tinha nessa época. Aí o que é que acontece? Aí que eu fui saber que Conan foi criado lá na literatura com Robert Howard. Aí pegou, aí amor. Aí que eu fiquei mais doido. Aí deixou aí o cabelo crescer. Começou a malhar. É. Aí ficou. Com certeza. Tanto que minha profissão, né? Pode falar. Eu sou educador físico. Eu sou educador físico, fisioterapeuta e lutador. Então, minha profissão é um pouco baseada em Conan também, né? Porque eu sou... Que eu também fui, acho que espelhado nele, né? Com certeza, involuntário ou voluntariamente. Mas deixa eu te perguntar uma coisa aqui, ó. O Conan, ele foi ladrão, ele foi pirata, ele foi rei, ele foi um conquistador e ele foi um bárbaro. Sim. Você foi tudo isso também? Ou... Tô brincando. Eu vou passar aqui agora a primeira pergunta. Vou passar pra pegar de surpresa mesmo. Eric Garbis! Eric Garbis vai mostrar o que vai desenhar aí.
Mas peraí, peraí, tá errado. Ué, mudou? Mudou? Não, mas esse... A primeira pergunta do chat é do Patife aí, do Léo, né? É, do idiota, né? Já tinham quebrado esse protocolo. Do chat, não. Quebrou, foi? O Eric tá... Tô fora. O Eric tá bravo. Vamos lá. Léo Provolone, a primeira pergunta do chat. Léo devia não falar, viu? De nada, depois de um absurdo desse aí. O Léo tem três quadros falar. Nesse programa. Ah, vai, vai, Léo. Bora lá. Primeiro, Pedrão. O pessoal tá perguntando muito que tipo de produto que você passa no cabelo. Muitas perguntas sobre isso. Chegou no zap. Babosa. Né? É. Creme de verniz. É o quê? Ai, como que é? Brilhoso ou fosco? Verniz. 3M? Isso aí respondeu. Agora, pergunta boa aqui do fórum do Conan Bárbaro, que é um pessoal lá que gosta muito de você, viu? Tá perguntando qual que é o produto de Conan. Você gosta muito deles, né? Que eu percebi também. Eles estão perguntando qual que é o produto do Conan que você mais gosta. Se me interromper de novo, eu vou dar tapão, viu? Vamos? Hã? Produto do Conan que eu mais gosto? É, espada, revista, quadrinho, boneco, o que você tiver aí. O que, que você mais gosta que você tem? Não se preocupa que não é espada, não. Opa, pode pegar agora? Pronto, Pedrão, você pode pegar e mostrar no ar agora, ao vivo. O que, a espada? Não, o produto que você mais gosta. O item que você mais gosta da coleção. Eu posso pegar aqui? Pode, pô. Pega, pô. É sua. Tu é doida? Sinta-se em casa aí. Valendo! Ó, nas costas do presente da minha camisa. Uba, Detalhe que nas costas dele tem a foto dele sem camisa fazendo assim, ó. É o que eu falei, né, Matheus? Opa, vamos lá. Essa é a primeira edição, não é? Não, peraí. Me corri se eu estiver errado. Eu ia te fazer essa pergunta. Essa é a edição do Pipoca e Nanquim, recente, não é isso? Exatamente. É os três livros que tem todos os contos de Howard original sobre Conan lançados, entendeu? Vou pegar aqui o número 3. Foi só três, ô, Matheus, que a Pipoca e Nanquim fez? Foi, ela lançou os três, ela lançou todos os contos compilado em três livros, e no último ela lançou um box com essa marca-página com uma espada. Caraca, original dele. Que legal, meu. Ficou lindo. Isso aí é de 2018, se não me engano. Porque esse aqui tem os contos originais de Howard. Porque o que acontece? Os contos originais de Howard saiu lá na década de 60 por Lynn Spring the Camp e Lynn Carter, né? Aí eles distorceram um pouco a visão de narrativa, entendeu? Alguns contos acabados, eles pegaram personagens de Howard, que não era nem Conan, e fizeram adaptações botando Conan na história, tá entendendo? Aí, o que que acontece? Então, aí saiu aqueles livros da Unicórnio Azul. Quem conhece Conan deve saber o que eu tô falando, com certeza vai entender. Da Unicórnio Azul, que tinha esses contos do Howard, só que pouco, com uma visão distorcida, que é a do Lynn Spring the Camp e do Lynn Carter. Mas sabe onde foi a bagunça aí? Na época... Sabe onde foi a bagunça aí? Pra quem não sabe, Diga aí, garoto. Em 1970, a Marvel, ela comprou os direitos do Conan, né? E aí começou a mudar tudo. Tá errado, Matheus? A Marvel comprou. Não, é exatamente. E a Marvel começou a colocar o Conan... nas histórias Marvel. E aí foi a bagunça que o Pedro tá explicando, né? Que deu essa misturada nos contos, né? Originais. Se eu não me engano, tem uma história que ele luta com o Wolverine, inclusive. E tem uma história que ele luta contra o Wolverine e com o Wolverine. Junto com o Wolverine, ele também tem essa história. Olha lá, que legal. Aproxima mais. Olha lá, aí, que legal. Aí, tá vendo? Cara, sabe o que eu fico mais entusiasmado com isso, o Léo Provolone? Eu fico entusiasmado porque isso é oficial. Se é oficial, isso pode virar um filme. E aí eu pergunto pro Fabinho uma coisa aqui. Fabinho, que é bem cineasta. Ah, eu fui só escada pra perguntar pro Fabinho. Tem muito pra constar, o Wolverine dá um cacete no Conan. É mesmo? Eu não sabia, não. Ô, Fabinho, deixa eu te perguntar uma coisa aqui. Cara, com tanto quadrinho, com tanta história, por que que demoram tanto pra fazer filmes, pra criar? O Matheus também pode responder, ou até o Conan pode responder. Poxa, a gente tem que esperar tanto. Olha um tema bacana, Wolverine versus Conan, eu não sabia. É porque o filme, ele envolve, Will, umas questões de licença. Por exemplo, vou te dar um exemplo. A Marvel tinha dono do direito da Marvel, mas Marvel Universo com o Hulk era outro.
Então é um personagem de muito carisma, que não podia rolar, e tarará. Aí tu vai pro outro nicho, que é diferente do HQ. Filme, TV, é outra pegada que licença. A gente vê o Renan cansado de falar isso, é muita coisa, muita burocracia. Vamos dar um exemplo, voltando mais um. Chaves. Chaves tem um bando de cenário, mas tem um personagem que tem direito a imagem. Eu queria, tem tanta então coisa. Isso demora, é diferente do HQ. As licenças são muito mais trabalhadas. Mas é um universo inevitável que pode ser explorado aí, com certeza, de muita coisa mais. Mas vai ter série. Vai ter série igual a Netflix, do Conan. E eu acho que além disso tudo, que o Fabinho falou que ele tem razão, por conta de contrato e tudo mais, tem a questão do seguinte, principalmente hoje, a Marvel, ela está seguindo uma linha muito de cronologia, de todas as coisas conversando. De ligar e pode, uma coisa na outra, né? E pode acontecer, exatamente, pode acontecer do Conan aparecer, porque é um personagem muito forte e é um personagem muito bom para entrar na história. Porém, como eles estão seguindo essa levada de cronologia, tudo é muito pensado. Eles não vão fazer um filme do Wolverine e do Conan alheio, porque do nada. Além de ter todos esses direitos, de muito dinheiro envolvido, eles querem fazer uma coisa pro fã falar assim, ah, beleza, esse filme me representa, esse filme é legal. Se não acontece igual... Vai ter muito hater por isso. Se não acontece muito igual a DC. Vamos fazer só pra ter dinheiro, só porque é personagem legal... E aí fica essa salada que ninguém entende nada. Ah, mas eu acho... eles gostam que os filmes se interliguem, né? Por exemplo, vai contar uma história do Conan versus Wolverine sem nunca ter contado a história do Wolverine ou do Conan? É mais ou menos isso, entendeu? Ah, vamos lá, deixa eu já passar, então, pro Mateuzinho, então, já fazer a pergunta dele, ver se tem alguma consideração do chat. O Mateuzinho que conhece bastante esse universo. Vamos lá, Pedrão. Eu tenho uma pergunta muito legal do Paulo. O Paulo fez uma pergunta seguinte. Eu vou dar uma. Ele falou para mim aqui no chat. Você já respondeu mais ou menos a pergunta dele, então eu vou dar uma modificadinha um pouquinho. Ele falou como partiu o seu interesse de começar a colecionar, você já falou. Mas essa questão de você ser o Conan brasileiro, né? Gostar da musculação e tal, essa personificação do personagem. Como surgiu isso? Você gostou tanto do personagem que você quis, ou você já gostava da academia e aí acabou unindo o útil ao agradável? Como funcionou? Oh, porque assim, eu sempre gostei de esporte, né? Muito, muito, muito esporte. Quando eu era criança, eu era gordo. Minha genética, para quem é da área de educação física, minha genética é de endomorfo. Eu sou endomorfo. Endomorfo é um tipo corporal. Que é genética. Para de morfar, gordo, né? Tá entendendo? Só um adendo, para quem não sabe, eu sou professor de educação física também formado, viu? Ui! Mas não exerce! Parabéns, Matheus. É parabéns que você quer? Parabéns. Chupa essa manga, Léo. Aí, quando eu li as revistas de Conan, os livros, os filmes, eu me espelhava naquele personagem. Aí, o que que foi? Eu, com 14 anos, comecei a treinar luta e gostei. Virei lutador, professor de educação física e trabalho na área de fisioterapia. Tá entendendo? Não sei se foi... proposital, ou não sei se já tava, foi uma inspiração, porque eu com 8 anos vi aquilo e fiquei fascinado. Você uniu útil ao agradável, né? Exatamente. Mas essa alcunha do Conan brasileiro não foi eu que lancei, foi a galera. Tá? Aí eu entrei na onda, lógico, né? Quem quer ser igual ao seu personagem? É lógico. O pessoal tá falando para você parar de usar bermuda e botar uma calça jeans que fica mais parecido com o Conan. O pessoal acabou de falar aqui no chat. Ô Pedro, que tipo de luta que você faz? É luta livre? Vale isso tudo? Que eu perguntei. Que é? Jiu-jitsu. Rapaz, boxe tradicional e boxe tailandês. Não sei se vocês dão... Eu vi que tem um cinturão ali, mas chegou a ser profissional ou é mais amadorismo? É profissional, os troféus ali, ó. Ótimo. Ou troféus? Não, tô profissional. Troféus ou troféus, fala? Troféus. E eu disse como? Ó. Troféus. Mas, ô, 2017 Pedro. Eu ganhei um campeonato, peso pesado, tailandês. E o último campeonato que eu fui campeão foi ano passado, faz um ano. Dia 17 de janeiro vai fazer um ano. Foi campeão de boxe tradicional. Boxe tradicional é aquele que você não usa cintura para baixo. Você só pode usar aqui, não pode usar cotovelada e nem joelhada, nem chute. Só pode usar aqui, ó. Caraca. Parte superior. Mas, ô, Pedro, me essa corrige, é a diferença. Me corrija se eu estiver errado, tá? Em questão de luta, boxe tailandês, geralmente, lógico que você falou que é peso pesado, mas geralmente o pessoal usa mais agilidade, cotovelada, tá? Acaba dando cadeira. Então é mais agilidade. Sim, o seu,
o seu perfil, por ser com muita massa, muito forte, ele não mira mais para uma situação de jiu-jitsu, uma situação mais assim, ou não? Rapaz, todo mundo que não conhece um pouco fala isso que tu tá falando. Fala exatamente. Tá entendendo? Não, porque é que ele não conhece também não, Pedro. Aí ele fala a mesma coisa, ele não conhece. Vamos lá, pessoal. Enquanto o Pedro pensa aqui na resposta, vou mostrar pra vocês um vídeo do Pedro dominando a espada do Conan. Dá uma olhada. O bicho encarnou o Conan ali, ó. Agora vocês vão ver Pedro Ivo ao vivo com a espada do Conan. Vai, Pedro! Cuidado pra não quebrar as coisas aí. Cuidado pra não quebrar. A performance foi... Aí tem que ter uma... Vai quebrar as coisas aí, ó. Foi muito treino, Pedro, isso aí? Você treinou bastante pra chegar nesse nível? Vai quebrar a casa, homem. É difícil. Cara, é difícil. Já tá bom. Não, muito bom, Pedrão. Muito bom. Não precisa mais. Mas deixa eu perguntar: tem alguém segurando a câmera? Por que a câmera tá se mexendo sozinha? Ah, tem uma. Tem uma pessoa, Pedro. Se é a esposa dele ou algum parente, alguma família. Um envelopador que tá lá. Essa é a espada Ciméria. Feita pelo pai de Conan. Quantos quilos essa? Pelo Kron! Quantos quilos? Essa aqui é a réplica, só pesa 3. A original pesava 13. Caramba, o pai do Conan era ferreiro, né? Verdade. E o Will? É. E pra quem quiser uma espada igual a essa, vai lá na Musa Mos que tem a espada do Kron. Tem uma espada dessa lá na Musa Mos, é verdade, cara. E pode ser sua. Pode ser de você. Quanto, Musa? Joga o valor aí. Não tem essa de preço inbox, não. Fala R$500. Uma só. Já vem com aquele suporte da parede. Ah, tá barato, cara. O preço tá bom. O preço tá ótimo. 13 quilos. Pesada pra cacete. Olha agora. Vamos ver o que o Eric Garbis está aprontando. O Eric Garbis que hoje veio com a língua afinada. Foi só participar na área estúdio, tá todo soltinho. Afinada ou afiada? Afiada e afinada. As duas. Tá chamando, tô vendo ainda. Chamando o Renan de pai, chamando o Bassoli de brother. Vai lá, Eric Garbis, o que você tá desenhando aí? Lógico que é o... Meteu o pai? Ô, louco. Olha, Pedro, tô fazendo aqui você com a versão Conan, com a bermudinha clássica. Boa! Ó. Depois eu vou ainda colocar um chinelinho aqui, porque não pode ficar... Ó. Versão diarreia, né? Agachadinha. É. Não, é que ele tá segurando a espada, ainda não fiz. Ele tá... Caramba, segurando a espada. Tá idêntico isso aí, hein? Esse boneco que o Eric tá desenhando parece aquele do Contra. Você sabe aquele bonequinho do Contra? Desenterrou, cara! Caramba, Eric. Eric, já pode emendar uma pergunta aí. O Eric, pra quem não sabe, pessoal, é o mais velho da bancada. Então ele deve ter assistido Conan no cinema, primeiro da fila, Eric Garbis. A primeira gravação eu tava lá na fila já. Eric Garbis, pode mandar essa perguntinha aí pra ele. Pedro, eu... gostaria de saber se você trocaria a sua coleção toda para fazer figuração no Conan 2 com Jason Momoa. É jamais. Isso, hein? Nunca! Nunca para participar do filme? Não, preferia não participar do filme. Mas boa. Foi tão ruim assim esse filme mesmo, o Momoa? Rapaz, por incrível que pareça, cara, eu gosto do filme do Jason Momoa, eu gosto. Mas você não trocaria sua coleção para fazer parte da história no filme? Porque eu sou mais apaixonado pela minha coleção, tu tá entendendo? É nada, eu duvido. Se justo, chegar, justo. Se a justo, Marvel, eu a Marvel, também, não. A Marvel, não sei se a Marvel de novo, em 2018 ela perdeu de novo, não sei. Não sei quem que é dona dos direitos do Conan. Mas não, era assim, a Dark Horse estava até 2018, em 2019 a Marvel readquiriu
adquirir os direitos novamente. Ah, se a Marvel chegasse pra você, ô Pedro Ivo, queria que você viesse aqui pra fazer a participação, vai poder conhecer algumas lendas do cinema aqui. Não. Vai fazer a participação, mas traz sua coleção toda, deixa aqui com a gente. Aí não, né, Pedro? Aí é complicado. Ah, mas... pensou! Pipocou! Não, mas tá certo. Isso mostra, sabe o quê? Amor à coleção. Então, figuração não pode, mas se ele for um papel secundário... Se ele for o Conan do filme, aí tudo bem. Se ele for o Conan... Aí é outra coisa. Aí é outra coisa. Aí até eu vou... Gordinho do céu. Não, mas você podia ser o seu Chico da família. Muito obrigado. A história do Stallone, né? O Stallone, na história dele, ele escreveu o Rock, né? E ofereceram dinheiro, o triplo do que ele ia ganhar, se ele não atuasse. Mas ele disse que só venderia se atuasse, entendeu? Ô, Fabinho, essa história é real? Eu sempre tive essa dúvida. É real? É real. Caraca, eu não sabia. Até hoje, ele tem a tartaruga dele, do primeiro Rock, na casa dele. E ele falou que ele vendia... Olha o que o cara se transformou, velho. Dá bem não, que ele submeteu essa. Eu tinha essa dúvida, porque a história fala que ele venderia a história muito baratinha pro estúdio, se ele pudesse ser o protagonista. Ou... Ele vendeu na época, tipo, 30 mil, e se ele não atuasse, era 100 mil. Aí pagaram 30 mil, ele atuou e deu no que deu. Eu achava que essa história era lenda, que foda. Não. Passou fome, mano. Ele dava comida dele pro cachorro... Pra ele, pro cachorro viver, e ele não, mano. É, assim, acreditou nele. Pedro. E a própria coreografia da luta foi o próprio Stallone que fez, viu? A coreografia da luta final. Bacana. Ô, Pedro, fala um pouco pra gente. A galera tá perguntando aqui como que foi esse encontro aqui, ó. Você com o Arnold Schwarzenegger. Onde foi, como foi, o que, que vocês conversaram? Beleza, falo sim. Isso foi em 2013 para 2014. Arnold Classic. Eu sei que foi o primeiro Arnold Classic aqui no Brasil, que ele veio promover, no Rio de Janeiro. Aí eu fui lá na competição, né? Aí o que que acontece? Arnold, ele só entrega a premiação para quem sai em primeiro lugar. Só para quem sai em primeiro lugar que ele entrega a premiação. E você ganhou. Aí o que que acontece? Não ganhei, aí é que tá. Eu tava no hotel, a minha sorte é que eu me hospedei no mesmo hotel que ele. No Whindersson Hotel, lá em Copacabana. Aí o que que acontece? Dinheiro aí tá chamando, né? Eu já tinha perdido as esperanças de tirar foto com o Arnold, né? Já tinha perdido total, porque eu não ganhei competição, não ganhei nada, eu não vou tirar foto com o cara e tudo. Aí na hora que a nossa equipe tava fechando a conta para poder pagar o hotel, aí o Arnold tava passando. Aí eu cheguei e falei pro cara lá, cara, será que eu consigo tirar uma foto com ele, que é o segurança? O segurança, rapaz, se souber falar inglês, tu arrisca aí. Aí eu falei assim, aí o Arnold foi passando, eu cheguei e falei assim, Arnold, one picture, please, Arnold. Aí o Arnold chegou e olhou para mim assim, yes, sir, come on over here. Aí, vai! Caraca, aí, cara. Tanto é que na foto, eu tô com uma cara de assustado, que eu nem acreditei, cara. Eu tô com a cara de assustado assim na foto. Mas entendeu? Essa cara tá até hoje. E ele puxaram o tão, né? Mas essa cara tá até hoje, o pessoal falou. Caramba! Eu era mais novinho, pô. Eu tinha 23, 24 anos nessa época aí. Eu era mais novo. Que história bacana. Deixa eu passar aqui pro Fabinho dos Santos, fazer a pergunta dele, a consideração dele, pra gente encerrar esse primeiro bloco e voltaremos com novidades, segundo bloco. Pedro, fã de Conan, a gente sabe que tu é ensandecido aí. Nem a gente fã dos nossos personagens específicos. Mas e aí, qual é o melhor Conan pra ti? Dos filmes e aí das revistas? Boa pergunta, é difícil, hein? Rapaz, porque assim, deixa eu explicar. Cada Conan, eu sempre imagino, cada Conan é um Conan diferente na minha cabeça. O Conan do livro... A gente não tem uma imagem dele assim, quando a gente lê, quando nós lemos ele. A gente imagina como ele é pela descrição do autor, pela descrição do rádio. Alto, forte, pele bronzeada, cabelos negros, olhos azuis. Tipo eu, né? Tipo eu. Cadê seu olho azul aí, ô trouxa? Tá. Age como uma pantera. Tu tá entendendo? Esse é o meu Conan preferido, porque a gente imagina como é o Conan. Não sei se vocês estão conseguindo me entender. Sim. Entendi. Mas
Eu gosto demais do Conan das revistas, da Espada Selvagem. Demais. E o Conan do filme de 82, que apesar de ter característica diferente do Conan do livro, do Howard, eu adoro, porque o Conan do filme de 82, ele é muito inspirado, não sei se vocês têm esse conhecimento, ele é muito inspirado na biografia do Gengis Khan, que o John Mills, que era o diretor, é um puta do diretor, um diretor fantástico, ele se inspirou um pouco na sensação. Tanto é que aquela frase, o que é o melhor da vida, é aquela frase é de uma citação da biografia do Gengis Khan. Entenderam? Agora me diz uma coisa. Pode falar. O Conan da Selvagem Catuaba, tu gosta? Da Selvagem Catuaba? Da Catuaba. É, o Conan que vem agarrado ali com a morena. Tu gosta dele? Brincadeira, meu amigo. Valeu. Deixa eu te fazer uma pergunta. Tudo de quando eu gosto, eu curto. Ó, vamos ver se você tá afinado mesmo, se você conhece mesmo. Complete a frase do Conan. Se pessoas não querem suas coisas roubadas... Aleluia! Não entendi a pergunta. Colocou o cara num BO, viu? Complete essa frase do Conan. Se pessoas não querem que suas casas sejam roubadas... Oh, essa é uma das mais clássicas. Não, pega da internet, não! Peguei no pulo ali, ó! Mandou a esposa pegar na internet! Oh, então vou pra outra. Isso é BO, viu? Se as pessoas não querem ser mortas... Fabinho caiu. Então desce pro play. Oh. É pra mim a pergunta? Lógico, homem. Você pra tá... mim é que não é. Então, não, beleza. Eu vou te tirar dessa... Peraí. Rapidinho. O Pedro, faz aquele esqueminha de novo da câmera. Que eu te falei. Tá. Ligaram aqui. Não sei se eu caí, não. Ligaram. Volta aí. Enquanto o Pedro se recompõe aqui... Show. Figures, galera, dá uma olhada na Nico Figures. Essa semana a Nico Figures tem novidade. Vai! Botou na curva. Frase do filme. Sinuca de bico foi boa. Porque tinha irmã, né? Esse aqui é fogo. O mundo entendeu a piada do Selvagem, né? Figures, galera, vai lá, baixa no App Store ou no Google, ou no Play Store. Você pode anunciar sua peça para venda, comprar tudo gratuitamente. Você é lojista? Vai lá, cadastra a sua loja. O Musa ainda não fez isso. Cadastra a sua loja lá. Falta tempo, mas logo estará lá. A Nico Figures é a OLX do colecionismo. Tem Conan, tem tudo lá, você procura. E ele tá linkando também. Vamos supor, tem uma peça do Conan lá da Sideshow. Ele tá linkando alguém que fez um review dessa peça e tá ficando bem completo, bem bacana. Então, Nico Figures, baixa também, Conan, depois você vai gostar. Muita coisa legal tem lá. E vocês que querem ver um pouquinho da coleção do Pedro Ivo Conan Brasileiro, dá uma olhada, vai! Alô, alô, galerinha maravilhosa! Saudações iborianas para todos vocês! Mostrarei a melhor parte da minha coleção. Vamos lá! E o pessoal caindo de pau no Will aí. Eu Will e esse cavanhaque aí, tu tá parece o, aquele cara lá que fala o Herder Peguraro. Eu tenho todas as Conan Rei, do 1 ao 24. Toma, trouxa. Eu ia falar, pesado. Will. Eu ia falar que tá da hora, Will. Mentira. Nossa, década de 90. Falando que você pediu pro cara citar a frase lá, e aí 19, mais justo. Ele teve três filhos, um deles é o Conan II, que é mais conhecido como Conan. Um monte de jeito. Júlio, foda-se, foi uma brincadeira. É. Faz o seguinte, combina agora com ele a resposta e faz a pergunta de novo. Tô brincando. Ah, maravilha. Ai, ai. Bom, edição 21.
A 22, a 23. A frase de marginal. A 24. Achei que era no mesmo. Todas as edições do Rei Conan. O áudio tá vazando, viu, gente? É isso que é bom, é isso que é bom. É isso que é bom. De 1 a 8. Isso que, não, deixa aberto agora. Deixa aberto. O Musa não se segura, mano. Isso que é foda. Fez uma boa, ó. Ah, sim, tá todo mundo falando o que a gente tá falando aqui. Ai, cara. E tão falando que a gente tá atrapalhando o vídeo ainda. Desculpa, gente. Não era impressão, não era. Só... Eu acho que eu sou um dos poucos que gosta daquele filme. Acho que vem calar então, seu trouxa. Diz Momô na época. E aqui é o Conan Aventureiro, que é lançado em 1995. Que teve 5 edições. Muito boa também essa aqui. E essa aqui é uma das minhas preferidas quando eu li. Olha como ela tá surradinha ainda. Ele tinha 9, 10 anos, que é o crossover. Peraí, que o Pedro vai falar. Fala, Pedro. Thor. Olha isso. Tô dizendo, é fantástico. Só agora o quadrinho da quadrinização do filme 2011. Vocês têm que nunca leu. Esse é um dos meus preferidos, ó. Conan versus Thor. Odin, filho de Thor. E o Éder falou isso aqui no chat. Ele falou que se tivesse. Que vai lançar a série What If, né? E se. E a animação. Pode rolar um Conan versus Thor nesse What If. Não, é foda. Não tem como, né, o Conan bater no Thor. Não vamos falar isso, pelo amor de Deus. Não, claro que não. Mas aí, quando eles saíram na porrada, o Thor não usou os poderes. É, foi mano a mano. Tudo bem. Como uma pessoa comum, tudo bem. Ô, Pedro, você gosta desses crossovers que fazem com o Conan? Com o Wolverine, por exemplo. É, você gosta? Tá todo mundo tentando disfarçar o áudio vazado aqui, tentando lembrar se falou alguma merda, mas dá nada. Eu lembro o Matheus falou. O Matheus falou. O Matheus falou. Eu não, lógico que não. Falou. Eu fui o mais sincero. Pessoal, você falou mesmo. Eu era parecido com o Éder. Pessoal, escrevam aí no chat qual foi a pior gafe falada nesse vazamento de áudio. Parece que é. Boa. Éder, e fala quem falou. Fala quem falou. Éder, vamos combinar a resposta. Não, mas eu pareço, eu sou a cara do Éder mesmo. Eu disse que o Fábio parece uma morsa. O Will é meu irmão perdido. É lógico, eu e o Éder. Somos iguais, fuma que nem eu, que nem uma caipora. Agora o Mateuzinho se entregou. O Mateuzinho, ele é... Não. O Mateuzinho... Calma quero... aí, Mateuzinho. O Mateuzinho, ele é louco pra se queimar na hora de vazar áudio. O Mateuzinho é o único... É, o Mateuzinho queima mesmo. Mateuzinho não, queima. Não. Quem queima é o Eric, vocês estão confundindo. Maior queimador. Eu sou minha. Deixa o Conan falar. Vai lá, Conan. Continue aí. A gente tava falando da parte... É que pra galera que tá... Que não conhece muito, ficou um pouco bagunçado isso. A Marvel pegou os direitos, depois a Marvel não tem mais, agora a Marvel é dona do Conan. Todo mundo rindo do Matheus na live. Pode falar, Pedro. A Marvel adquiriu os direitos lá na década de 70, né? Em 1970. Isso. E foi até 2001, 2002, por ali. Aí perdeu os direitos. A Dark Horse adquiriu em 2003, começou a publicar Conan em 2003, até 2018. Até 2018. Aí, em 2019, a Marvel readquiriu os direitos. Deu para entender? Entendi. Ô, Pedro, o pessoal tá achando briga aqui no chat, porque o pessoal ouviu o Mateuzinho querendo combinar a resposta com você. Foi isso mesmo. Pedro, não. Aconteceu uma coisa aqui que tá todo mundo desconcertado agora aqui, e o Mateuzinho é complicado. Pode falar, Matheus. Ainda que enquete no chat pra ver quem falou besteira. Joga enquete. Eu vou morrer. Eu falei que pra combinar na brincadeira. Mas tudo bem. Eu quero. Olha o pé, olha o pé, Musa. Sei. Musa tá morrendo ali. Musa vai morrer. Pessoal, vamos, enquanto o pessoal se recompõe, vamos conhecer a segunda parte da coleção do Pedro. Galera, gostou do primeiro vídeo? Segunda parte da coleção do Pedro Ivo, dessa vez, com certeza, todo mundo vai ficar esperto com áudio vazado. Vai. Mas ninguém tá entendendo isso. Galerinha, estamos aqui de volta mais uma vez pra mostrar. Eu não falo nada, tô quieto. Conan o Bárbaro. Eu parei. Ah, mas é bom, tá vazado. Vai falar, amor. É o negócio de combinar foi perfeito. Foi na hora exata, né? O L apresentando café com bonecos. Alô, tá vazando? Alô, tá vazando? Alô, alguém tá vendo? Tá vazando. Tem trouxa aqui não, viu? São histórias um pouco mais leves pra. Ó, o áudio tá aberto. Mais leve, mas ainda assim é um Conan. Se tu gosta de ver.
1 até 59. Conan, o Bárbaro. Essas histórias aí que ele encontrava a Zula, que no Conan Destruidor, na adaptação do Conan Destruidor, eles botaram Zula como mulher, só que Zula no, nos quadrinhos é homem. Aí no roteiro de Roy Thomas eles botaram Conan como... Conan não, Zula como mulher. Foi a atuação fantástica de Grace Jones. Mas nada em comparação aos quadrinhos. Os quadrinhos pra mim sempre foram melhor do que esse mesmo. Que não se tinha internet. Internet, quem tinha internet no tempo quando eu era criança era só Barão. A gente tinha que estar com as revistinhas mesmo. Isso aí, ó. E aqui encerra a coleção 57, 58 e 58. Ah, não tem nada a ver. Cara, oh, na boa, na boa. Eu até concordo com você. Ele não se encaixaria. O Homem-Aranha, Homem de Ferro, não tem nada a ver. Então, Pedro, eu até concordo com você, mas depois que a Marvel conseguiu colocar, sei lá, no cinema, para popular, para o grande público, ela conseguiu colocar Guardiões da Galáxia convivendo bem com, sei lá, com o Homem-Aranha. Todos os quadros aqui no Brasil. Não, ela fez isso tão bem, velho, que ela consegue. Ali no universo de Wakanda, alguma coisa assim. Ali ele se encaixaria ainda, talvez. É, também. Sei, mas ele ir pra cidade, puxar um espadão no meio do pau torando. Não, mas aí que tá. Puxa o pau torando ele com o espadão? Então, mas aí que tá. Depende da história. Numa história, numa situação que eles voltaram no passado, não sei o quê, e ele entrar. Sabe o que pode casar? Se fizer um X-Men na Terra Selvagem e o Conan estiver lá na Terra Selvagem. Exato, exato. Eu vou no cinema. Foda. Que é praticamente a última história de Conan. Que ele larga o reinado dele pra se aventurar. Eu acho que tá 60 e poucos anos. 60 70 anos. Aqui encerra a Espada Selvagem de Cores, que é até número 13. E aqui já começa uma edição especial. Não, não. Poxa, tu é doido, pô. Nada a ver do caralho, Will. Ele que vai arrancar a cabeça do Thanos? Não, negativo. No Endgame, ó, no Endgame não daria certo. Agora que o Musa falou... Vai começar a construir uma história. E aí sim, aí você coloca o Conan num momento específico, ele vai, faz a participação, faz não sei o quê. Aí é foda pra caralho. Ô, Pedro. Tu acha que o Fabinho daria um bom Conan? Olha, alguém aqui no chat perguntou se Conan ou He-Man. 12. E a gente pesquisando isso na sobre a matéria, eu não sei se o Éder está aí, ele deve saber Conan. Mais do que isso. Tô baseado no rosto do Clint Eastwood da época, né? Mas eu vi uma história que o He-Man era para ser o Conan, um brinquedo, né? Eu também vi isso. Ele foi cancelado porque o Conan era muito violento e tinha muitas cenas de sexo. Entendeu? Aí ia prosseguir com o filme e eles resolveram cancelar e criar o He-Man no formato do Conan. Basicamente é isso. Grosseiramente, logicamente, né? Mas é isso. Quatro, essa história aqui é fantástica. Por exemplo, tem até um documentário que explica sobre isso, entendeu? Porque foi na época que o filme saiu. A Mattel, queria sair com os bonecos do He-Man. Do Conan. Especial, do de 82. Só que tinha muita cena editada. E no próximo vídeo mostra minhas 205 edições, que eu não vou mostrar agora porque tem que ter. É Mattel. Vai dar trabalho. Aí tinha muita cena de sexo, tinha muita violência, sanguinolência, entendeu? Conan, aí eles acharam que não seria viável para o público infantil. Aí eles mudaram aí pra e criaram. Imagina, na época foi a revista do He-Man, que não era He-Man, era Mestre do Universo. Valeu. Mestre do Universo. Aí que fizeram aquela linha toda inspirada num bárbaro, ao mesmo tempo. É uma coisa bárbara com Star Wars. É uma mistura. Que ele usa espada, tal, de tanga, mas também tem naves espaciais, tem aquela coisa toda. Vocês estão entendendo? Entendi. É muito legal a possibilidade que pode existir daqui para frente. Eu tenho certeza que muita gente que não conhece, ou que nunca acompanhou, nunca assistiu Conan, vai, através de hoje, querer conhecer um pouquinho. Não é difícil, são três filmes apenas. Agora, se for querer ler, tem muita coisa, vocês viram aí, pela coleção dele. É muita coisa mesmo. Ô, Pedro, antes de passar para a pior pergunta do mundo, deixa eu dar uma olhada aqui no chat, que a galera tava ouriçada aqui, que vazou o áudio. O Mateuzinho tá em evidência. Pessoal,
faz hashtag com o nome do membro do café que mais falou merda quando vazou. Exatamente, que a gente quer saber, hashtag, pode fazer. Hashtag, vamos supor, Mateuzinho, só um exemplo. Então, vamos lá. É, só um exemplo. O pessoal tá comentando bastante aqui. O Itamar tá aqui, grande Itamar. Diversão Diária tá aqui. Nome diferente, Diversão Diária. Arlindo... Eita, peraí. Arlindo José Canejo. Daniel Rodrigues. Comic Action Review, Comics Action Reviews, Ratiel Moraes, Ximena Belo, Rose Pegorar e Éder Pegorar aqui, rumo aos 30 anos de casados. O Denis japonês aqui tá aqui com a gente. Denis é um grande amigo. Jaque Véia tá aqui também. A esposa do André Turinha, Jaque Véia. Quem mais? Fórum, já falei. Figuraças, Pernizila. Pessoal, um abraço. Deixa o like no vídeo. Se inscreve, manda pergunta pro Conan. A gente mal leu pergunta de vocês no chat hoje. Manda pergunta pro Conan, vou passar. Eu tenho uma aqui. Opa, ia passar pra você mesmo. Renato Musa. Eu não vou lembrar quem fez, mas foi aquele do Conan aí, acho que é um fã-clube do Conan aí. Ele perguntou o que você espera desse Conan na Netflix que vai sair e qual o ator que você acha que seria perfeito hoje pra fazer o papel do Conan. Beleza. Rapaz... Primeiro, vamos lá. O ator que eu acharia perfeito para fazer o papel do Conan nessa série da Netflix seria aquele... Eu não sei o nome dele. Aquele que fez o vilão do Creed 2. O filho do Ivan Drago. Não sei se vocês... Vocês sabem quem estão sabendo como é que ele é. Ah, o Creed 2. Vamos ter que combinar essa resposta aí que eu não lembro, não. Quem... É o Negão lá. Eu esqueci o nome dele. Ah, cara. Não, mano. É o filho do Ivan Drago. Como ele é negão. Pelo amor de Deus. Não, você confundiu com o cara que fez o Killmonger, o Will. Não é o cara, o Dredd lá. Bom, e o que você espera dessa série da Netflix aí? Cara, se fosse meu gosto pessoal, eu preferia que eles adaptassem alguns contos originais do Howard, né? E não seguissem uma ordem cronológica, porque Conan nunca teve... Do Howard, eu tô falando do Howard. Porque a Marvel depois botou a ordem cronológica dela, a Dark Horse depois também botou também a ordem cronológica dela, mas o Conan do Howard dos livros, né, dos contos originais, ele não tinha a ordem cronológica, tanto é que o primeiro conto do Conan é Fênix na Espada, é um conto que é uma releitura do Kul, que é o rei da Valúzia, que é um outro personagem do Robert Howard, que foi criado em 1929. Esse livro deu muita polêmica. Esse livro deu muita polêmica, pois mas é, não foi por causa do nome. Que o conto era Por Esse Machado Eu Governo, o nome do conto, do Cu. Aí ele mudou o personagem do Cu, botou Conan, mudou o nome, botou Fênix na Espada e tal, foi publicado em 32. Ali o Conan já é rei, quando ele começa aquela história, ele já é rei. No segundo conto, que é Cidadela Escarlate, ele também é rei também. Já no terceiro é Torre do Elefante, que é um dos preferidos dos fãs. Não é o meu preferido, mas é um dos preferidos da maioria dos fãs de Conan. Eles acham que Torre do Elefante é o melhor de todos. É um conto fantástico. Ou seja, a Conan ali já está com... Na Torre do Elefante ele está com 15 para 18 anos, 20 anos no máximo. Tá entendendo? Então, eu acharia uma série da Netflix para ter um Conan, para não seguir essa ordem. Botava um cara, porque o Howard, ele falava assim, que ele pensava no Conan, era num cara com um colega dele, numa fogueira, contando as histórias. E quando tu conta uma história da tua vida... Tu não segue na ordem cronológica certinha. Tu te lembra quando tu tinha 16 anos, tu te lembra uma história quando tu tinha 23, tu te lembra uma história quando tu tinha 28. Vocês estão me entendendo? Então é isso que então, eu queria. Pedro, tu acha... adaptar. Peraí, Fabinho, ponto. Rapidinho. Esse rapaz que ele falou que ele gostaria chama Florian Muteanu. Ele é romeno e eu vou mostrar aqui a foto para vocês enquanto o Pedro continua falando. Florian Muteanu. Pois é. Aí eu preferia que eles adaptassem cada conto separadamente de alguém contando a história. Aí fazia uma Torre do Elefante, que é uma história fantástica, é um Conan mais jovem, é um Conan inexperiente, Filha do Gigante de Gelo. Aí depois, quando fizesse todos os contos, tivesse acabado, aí eles começariam a criar coisas, criar histórias. Tu acha que já usaram o Conan, né, Pedro, que tem, né? Mais... Já usar o que tem nas histórias em vez de criar algo novo, né? Já. Não, usava e depois criava. Consegue entender? Fazia as adaptações, aí depois criava.
entendeu? Eu vou mostrar pra galera aqui. Porque Conan tem uma possibilidade incrível de adaptação. Tem o próprio Schwarzenegger aí, ele pode fazer o Conan Rei, pô. Tem um Conan mais velho. A última história do Conan é Conan das Ilhas, que é Conan já com 70 anos, que ele deixa o filho dele tomar conta do reinado, que é o filho dele, que é o Conan II, que é conhecido como Con. Aí ele vai se aventurar no navio lá, ele volta a ser saqueador, pirata. Então, é um Jacona com 70 anos, e Schwarzenegger tá com 73. Tá ali naquela idade. Mas só explica uma coisa pro pessoal aqui que não acompanhou. O Conan, ele nunca foi um herói, né? Não, Conan é anti-herói. Ele é anti-herói. Não, ele é assim, se ele tá passando num lugar, ele pode ajudar, ele ajuda, é isso? Ajuda. Mas ele também ajuda, também benefício dele. Ele já teve a fase mercenário, que ele é pago para fazer as missões. O conto que eu adoro é o Colosso Negro. Ele é a princesa Yasmela, tá lá, o feiticeiro fala para ela: pegue o primeiro cara que você vê quando você sair, primeiro cara que você vê para comandar seu exército. Aí logo o primeiro cara, adivinha quem era? Quando ela sai da rua, o primeiro cara que tá passando é o Conan. E o Conan vai comandar o exército dela. Conan passando, entendeu? Na rua? Conan, aí discordo. Ele beneficia com alguma coisa. Ele aceitou a missão porque ele gostou da princesa. O Conan era muito diferente. E sabe, né, que, cara? Rapidinho, e sabe o que é legal? Eu falei aqui que é o Florian Munteanu, que você falou, e mostrei o cara aqui. Sim. Só que o Will não tava mostrando pra galera. Não, então, eu tô tentando. Igual idiota. Eu tô tentando aqui. E ele tava mostrando. Então eu vou mostrar de novo, viu, gente? Não, eu mostrei aí, aqui o ator aí. Que ele citou, e eu vou mostrar de novo pra vocês, tá? Porque o Will ignorou. Não. Eu tava fazendo o maior esforço pra mostrar, mas aqui, ó. Mas, Pedro, tu acha que esse ator encaixaria bem? Até pelos relatos que tu falou do livro, ele não ser bronzeado, se bronzear, ter o cabelo negro, ele ia ter que pintar o cabelo, toda essa adaptação, tu acha que ele ficaria bom, mesmo assim como Conan? Tipo assim, isso aí, Fabinho, é fácil de resolver. Dá um bronzeamento nele, tá entendendo? Porque eu tô falando fisicamente. Eu não sei se em atuação ele se sairia bem, né? Cabelinho. Eu não tô conseguindo colocar. Porque eu não sei nada, estou falando só visualmente, fisicamente. Mas The Rock. Hoje o Momoa, o Jason Momoa, ele tá mais forte, né? Tá mais com uma carcaça maior, talvez ele dá um bom ponto. E o The Rock. O The Rock acho que tá muito de Escorpião Rei, mano. Não era? O The Rock de peruca? Eu acho que depois do Momoa. Não, The Rock não. Vamos lá. Não. Pedrão, eu vou te mandar uma primeira pergunta em vídeo agora. Você tá com o YouTube aí aberto, que eu te falei? Vou te mandar a primeira pergunta em vídeo. Ixi, vai de ponta cabeça, pra variar. Cuidado, pessoal, que o áudio pode vazar. Então, fiquem espertos. Matheus Reis, primeira pergunta em vídeo. Dá uma olhadinha no YouTube. Vai. Fala, Café com Bonecos, tudo bem? Cara, pergunta. Da onde surgiu essa ideia de Conan brasileiro? Era desde criancinha, quando você ficou adulto, você assistia os filmes e ficava maluco, quadrinho? Conta pra galera aí. Valeu! Grande Rodolfo da Limited Edition, sempre participando com a gente aqui. O Matheus começou assim, viu, Rodolfo? O Matheus mandava vídeo toda live. Chegou o dia que a gente recrutou. E o Will tá de casa com o Rodolfo. Só pra jogar no ar aí. O Rodolfo é fornecedor, parceiro. Tá pagando até misto sabendo, quente. Tô sabendo disso aí. Tá pagando até misto quente pra ele. Quem pagou ontem foi ele, trouxa. Pior então, ainda. Tá trouxa não tem necessidade alguma. Vocês podem discutir essa relação depois? Ao vivo, na galera, fica bacana. Deixa eu ver. Conseguiu ver aí, Pedrão? Ainda tá na pergunta? Você já tinha acabado. Depois é o Léo para voltar para todo mundo, do Léo. Eu não consegui subir a foto do... Eu acho que o Pedrão não viu a pergunta, Will. Coloca de novo para ele ver. Não viu a pergunta. Não viu? Dá não. Pega a barrinha da live e puxa para frente. Não, já tá. Eu tô ouvindo o retorno dele... Já tá bem atualizado. Manda de novo que ele não deve ter visto. Ah, então tá bom. Vamos lá, pergunta novamente do Rodolfo. Fala, Café com Bonecos, tudo bem? Cara, pergunta.
Da onde surgiu essa ideia de Conan brasileiro? Era desde criancinha, quando você ficou adulto, você assistia os filmes e ficava maluco, quadrinho? Conta pra galera aí. Valeu. Na verdade, ele já respondeu isso, né? Mas... tem umas peças muito bacanas de Conan, né, Will? Nas estátuas. Tem, tô passando aqui pra galera ver. Pode falar. Olha lá, deixa eu responder a pergunta aí, galerinha. Bora. Estão ouvindo? Estão ouvindo? Estão me ouvindo? Alto e claro. Fica à vontade, tá em casa. Do Conan brasileiro, deixa eu explicar bem. É porque eu sou muito fanático por Conan, vocês sabem aí, estão vendo. E as minhas postagens no grupo do Conan no Facebook, né? A galera começou a falar que era o Conan brasileiro, Conan brasileiro. E eu entrei na onda, não foi minha ideia. Só que aí eu entrei na onda, porque, claro, quem que não quer ser igual ao personagem favorito que você gosta? Eu? Quem dera se eu fosse o Conan realmente, de verdade. Entendeu? Já foi em alguma CCXP de cosplay do Conan? Nunca não, foi? Não, nunca fui. Eu nunca fiz cosplay de Conan. Ah, você tá brincando. Tira a camisa aí, Pedro, pra gente ver. Pessoal, tá pedindo, Pedro, pra você fazer o... Tira a camisa, pô. Depois o Fabinho vai imitar. Se o Fabinho fizer, a gente vai fazer um sorteio também. Pronto, vai fazer. Aí, ah, lá. Aê, não, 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 não. Não. A camisa mesmo? É lógico, Pedro. Pode tirar, pode tirar. Você é o Conan. Você é o Conan, porra. Aí, ó. Parece... Que é isso? Vai cair a live, cara. Agora faz o peito do Conan. Aí, ó, Conan. Tá vivo! Tá vivo. É endomorfo, né? Agora ensina o Fabinho de camiseta vermelha aqui, ó, a fazer o mesmo. Ó, Fabinho. Fabinho, encosta aí, tá mexendo mesmo, cara. Faz aquele sem dúvida. Como você faz? Ah, o Fábio tá com as mãos ali. Claro, né, Fabinho? É, claro, caralho. Fabinho, eu viajo. Não, vai saber, meu. Você tem álcool. Tem pessoas que conseguem controlar cada parte do corpo. Às vezes o Fabinho era o... Ah, o pessoal não viu o Fabinho. Não tá na tela, Fabinho. Por favor, Fabinho, faz de novo. Tava na tela da coleção. Foda, pô. Ai, é músculo. Que fase essa? É, Pedro Ivo, sente na cadeira, se segura aí, que nem o Conan aguenta tanta besteira, porque agora você está da pior pergunta do mundo de Léo Provolone. Acompanha no celular lá no YouTube. Vai! Pedro, tu não manda, tu tem que fazer deixa ele prestar atenção na pergunta. Fala, Pedrão, tudo bom, mano? Cara, adorei, né, sua coleção. Conan é uma coisa que não é todo mundo que curte, não, hein? Agora eu não gostei de uma coisa, o seu debochezinho de querer meter espadinha de Conan pra cima de mim. Meter o videozinho de espadinha de Conan. Eu que fui criado como Conan da Bahia, tu não vai meter de espadinha pra cima de mim, não, mano. Tu vai querer pagar de Conan? Bora aí tu aqui, ó. Hã? Vai pagar de Conan? Vem aqui, ó. Vai pagar de Conan e tu? Hã? Entendeu? Tome. Pau. Vai pagar de Conan? Aqui, ó. Bora. Bora, e tu? Bora, e tu de Conan? Tem agilidade, garoto. Vem. Só vem, ó. Eu ia adorar. Vocês ouviram o Léo Provolone, a pior pergunta do mundo. E aí, Pedrão, o que você achou? Qual a sua resposta? Pô, tem agilidade, ele leva jeito. Ele leva jeito com a espada, né? Ô Pedro, se você não achou que faltou ele arrancar a camisa? Faltou, realmente. Faltou. Então ele não poderia arrancar agora? E fazer isso aí. Verdade. Pede arranca aí, pai. Tira a camisa, cara. Mostra teu físico. Ó, no chat aí, hashtag Léo tira a camisa. Depois... Se o pessoal der like e colocar no chat, a gente tira. Olá, o Léo Provolone se comprometendo aqui. Pedrão, vamos ver como que tá ficando o desenho. Fala, garoto.
Eu ia ver como tava ficando o desenho do Eric, mas na tela do Eric tá o Musa aqui. Então, deixa eu arrumar aqui. Deixa eu dar um recadinho pra galera aí. Isso. Vocês não estão deixando o joinha, galera. Ó, vamos deixar o joinha no vídeo, por favor. Não é só assistir. Dá uma ajudinha pra gente também aí. Deixa o joinha, por favor. É, deixa o joinha. Pro Léo tirar a camisa e passar vergonha também. Tem isso, né? É lógico. Isso. Eric Garbis, olha, dá uma... Tá, mostra o seu desenho pra galera como tá ficando. É a segunda chamada do Eric. Ó. O Eric, mostra seu pulso aí, rapinho. O Eric tá inovando, tá metendo moda, o Eric. Que é isso, Eric, no pulso? Ah, o Eric tá todo charmoso aí, metendo estilo, Eric Garbis. Mostra o Eric. Oi. Fala pra galera aí que a hashtag tá subindo do Léo pra tirar a camisa, hein? Tá, então, ó, tá endossa, aparecendo aqui, ó. Não tá, Léo, não. Endossa tira isso aí. Tira logo, Léo mostra o bacon. Léo nunca tira a camisa. Ter tudo. Ele tem que mostrar todos esses Big Macs que ele come aí antes das lives. Pra onde vai? Ah, tá ficando muito bacana o desenho, ó, do Conan. Segurando a espada. Tá ficando e aqui o detalhe. Olha o detalhe do outro machado aqui, ó. Ó, oh, que é isso, hein, ó. Que legal. Ô, Pedro, o pessoal falou chupa aqui. Chupa a cena. O pessoal falou aqui, pô, café com bonecos ou café com quadrinhos? Ele não mostrou nenhum boneco. Vocês não viram os vídeos. Tinha boneco, sim. Você tem como pegar o seu boneco predileto do Conan aí? Valendo! Uba, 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 ei! Uba, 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 ei! Barará! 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 Ô, Will, o Gabriel Guerreiro aí falou pra você mandar um abraço pro fã, que é um amigo dele que é fã seu. Ah, você acha que vou cair, né? Esses dois aqui, ó. Pô, alguém tirou. Deixa eu ver, coloca aí pra... Ah, caramba. Vai ser legal, pode, hein? Pode falar que marca que é NECA? Não. Ah, que legal, ó, cara. Esses dois aqui, ó. Esse aqui é NECA. NECA. Esse aqui é uma estátua de resina. Cara, que bacana. Eu tenho da Hot Toys ali, que é do Fone Destruidor. É custom, esse é custom? Aqui... Nossa, o olho do Léo brilhou, né? Até pelo óculos da Hot Toys. Pega ele também, pode pegar também. O pessoal quer ver boneco. Mas... Esse aí é custom? Esse aí é custom? É resina, feito de... É, não, feito de custom, resina, Mateus. Mas ele é custom? É custom. Isso. Quando a pessoa fala tá. Resina, Matheus, é porque é custom. Não, ah, sim, tá. Porque, até porque a Iron não faz resina, não. A Iron faz de... ninguém fala, eu tô com uma peça de resina da Iron. Ah, entendi. É briga, entendi. Entendi. Fala, eu tô com uma peça de resina da Iron. Entendi. Pessoal fala, isso aqui ninguém é fala que eu tô com uma peça de feira, mas fala que tá com Hot Toys. Não, Matheus, tá errado. Então, foi esse aí foi comprado na feira, ó. Assume, Matheus, de terça, tá conheço. Caramba, esse é Hot Toys. Olha aí. Não é Hot Toys, não, viu? É sim, pô. Não é, ô, Pedro? É nada. É, esse aqui é Hot Toys. Hot Toys? Aqui a caixa aqui. Ô, Pedro, é nada. Ô, Pedro, Hot você Toys. Pode mandar um chupa, Léo, aí? Chupa, Léo. Você tem como falar isso pra gente? Chupa, Léo! Aê, poxa. É Hot Toys, sim. Legal. Esse fica num cantinho mais especial. É do, esse aqui é do Conan Destruidor. Ó, vocês veem como que é as coisas, viu, Fabinho? Fabinho que tá aqui embaixo. A gente pediu pra ele mostrar a peça predileta. Ele pegou uma peça artesanal de resina. Ele podia muito bem pegar o Hot Toys pra mostrar dente que nem o Léo faz, pra mostrar dente que nem você faz, mas ele pegou uma de resina. Mostra que ele gosta. Artesanal? Custom agora virou artesanal? Ah, o Mateuzinho virou defensor dos custom. É lógico, custom é vida, custom é vida. E não é só artesanal. Falo isso pra vocês. Não, mas custom é foda. Não, peraí, não é artesanal. Não critica custom. Quem tá criticando o custom? Vocês querem ser o convidado? Meu Deus, é customização, gente! É customização. Matheus, eu conheci um pouquinho sobre o universo e esqueceu. Sabia nada, custom. Sabia nada. Tá tudo na mesma. Deixa o rapaz pegar. Eu só tô. Eu só tá tô errado. Causando. Matheus, tá eu só tô causando. Eu não tô querendo ser certo em nada. Vamos lá, então. Só criticar todo mundo. Vamos passar. Deixa eu fazer uma pergunta pro Pedro. Qual Amanda aí? Alguém sensato aqui. Só foi o Matheus pedir a noiva em casamento, ele ficou todo bravo. A Amanda tá na... Ela vai brigar com você, viu, Musa? Só eu tô vendo que ela aqui, ó, ela é que falou sem briga, meninos. Deixa o Pedro voltar, vou perguntar pra ele. Ela percebeu ele já que o Matheus tá com raiva. Pedro. Pedro, além de colecionar Thor, você coleciona... Thor, ó. Thor é o deus do trovão. Puta que pariu, é ouro. O Felipe que colecionou falou... Thor. Falou do Conan versus Thor, tô até com o Thor na cabeça. Tá bom, tá bom. Além de colecionar Thor... Você coleciona outros bonecos, outros heróis? Sim, sim. Batman, Superman, Marvel,
É, Liga da Justiça, Vingadores. Ah, então você coleciona muita coisa. Coringa. Isso foi um peido? Darth Vader. Ah, olha aí. Darth Vader, olha. Essa é da Mimo? Ah, e você podia fazer... Você podia fazer cosplay de outro personagem, que eu pensei agora. Verdade, porque a altura tem. Kylo Ren, você. Toma. Pode crer, Will. Ele de Kylo Ren ia ficar bom pra caralho não mesmo. Não puxar meu saco agora não, Matheus. Você já se queimou. Ah, não, parei então. Nada a ver, o Will tá falando merda. Tira isso. E toma. Verdade, esse aperta a barriguinha e fala. Eu sei qual que é. É o melocotô da Eliana? Will. É o melocotô da Eliana? Will, o pessoal tá falando que o seu áudio está mais baixo que os demais participantes. O que eu falo não tem importância mesmo. Deixa eu... Mas ainda bem que vamos você sabe. Vamos continuar, então. Mas pra gente tá de boa. Só se for na live. Meu áudio. Pedro, deixa ele voltar, tem uma pergunta pra ele aqui. Uma dúvida, na verdade. Não, mesmo. Conhece? Ah, caramba, tá tirando ouro agora, hein? Coringão. Pode fazer a pergunta, garotinho. É, eu vi o Eric desenhando os detalhes da espada. A espada do Conan é feita de algum material específico? Yeah. Aquela cabeça ali é do quê? Tu sabe dizer esses detalhes ou não? Rapaz, eu só sei dizer que ela é de aço inox. A réplica, né? A réplica que eu tenho é não, de aço inox. Não, mas na história, algum aço específico na história, tipo, não. Aço boreano. Tá falando na história exatamente o que ele disse. É o aço iboriano. Qual é o segredo do aço? Qual é? Não sei. Hein, Fabinho? Qual é o segredo do aço? Não sei. Esfriar? É o quê? Esfriar? Não sei. Não sei qual é o segredo que eu tenho. Você não vai mostrar o aço que nem o Felipe Luz fez aqui, não. O Felipe Luz levantou na live e botou... Pôs pra fora o aço. Não vai fazer isso aqui, não. Aço valeriano, mas né? Mas qual que é o segredo do aço? Ah, porque no filme de 82, ó. No filme de 82, o Conan Bárbaro, Tuzadum, ele explica o segredo do aço. Quando ele fala lá com aquela frase lá que ele tá mandando crucificar o Conan do Arnold Schwarzenegger, né? Naquela parte lá que ele fala que o aço não é forte, mas sim a mão que empunha, que é mais forte ainda. Ah, você sim. Que adianta. Aí sim. Agora! Agora se redimiu. Redimiu. Se redimiu agora. Uma pergunta aqui, ó. Qual cena de Conan, isso dos filmes, lógico, te fez chorar? É o Ayrton Senna, né? Te fez chorar. Qual cena de Conan te fez chorar? Pode falar, não precisa ter vergonha, não. Não precisa ter vergonha, não. Todo mundo chora, cara. O Musa chorou na live aqui. O Eric vive chorando nos cantos. Tá falando dos filmes, né? É, do filme. Nenhuma te fez chorar. Rapaz, chora, né? Agora tem cena que faz eu me emocionar. Mas chorar, você não chora. Chorar. Pode dizer que não chora. Tá se fazendo de durão, rapaz. Vai, mostra seu coração como é, rapaz. Outra mostra, coisa. Esqueceu. Epa, tu esqueceu. Eu sou um cimeriano, então choram por mim. Cimeriano. Eu não choro. É interessante. O Conan, ele foi rei, né? É, ele foi rei... Deixa eu ver aqui que eu anotei pra falar isso aqui. Lembrando que o Matheus chorou na live dele também, viu? Ah, mas também pegamos pesado com o Matheusinho, botamos o coroa e a coroa dele lá. E, mentira, mano, chorei não. Pai, chorei não. O Matheusinho chorou. O pessoal perguntou se aquilo foi um peido, porque realmente foi. O Conan deu um joinha assim por trás, mas a gente já viu lá. O Fábio Fernando fez uma pergunta aqui, ó. Ô Pedro, qual que é a sua peça mais rara? Rara, difícil de encontrar, ninguém tem, só você tem. De Conan. Mudando de assunto, Matheus. De Conan? É. Rapaz, cara, tem... Essa... Tu tá falando peça de boneco, não. Tu tá falando de quadrilha, né? O teu item, o item mais raro. É. Isso, seu item, é. Hoje, esse aqui eu acho que tá... Muito raro hoje, que eu não vejo mais pra vender essa edição aqui, ó. Que é ele se tornando rei. Ah, Conan da Aquilônia, pela Mythos. Aquilônia foi rei por 30 anos. Qual que é a editora? Mythos? Mythos.
mitos. Top. Conan da Quilônia. Hoje tá muito raro de se encontrar, porque eu vejo muito colecionador pedindo para eu vender para eles, porque não tá encontrando mais para vender. Tem raro que eu falo assim, né? Porque para vender em site, essas coisas, entendeu? Tu me vende por quanto essa edição? Tu me vende por quanto? Nada, por nada. Ai, não. Ô, Pedro. Aí, Pedro, ó. Desculpa, a galera no chat, ó. O 3D Arisson Gurgel meteu aqui, ó. Depois eu te mostro uns modelos legais de Conan em 3D, ó. Tem umas peças bacanas de Conan aí dando sopa, hein? Vem com coisa boa. Ô, Pedro. Ai, o Lan tá demais, venenoso. Ô, Pedro, todo mundo tem uma história. Por exemplo, eu me chamo William, mas era pra me chamar Lucas. O Matheus se chama Matheus. Do nada! Calma. O Léo se chama Leonardo. Calma! O Léo se chama Leonardo, mas era pra chamar Felipe. O Matheus se chama Matheus, mas era pra se chamar Gorete. Você deve ter algum nome também. O Conan, como era pra ele ter sido chamado? Tem um livro, né? Fala em voz alta, por favor. Oi? O Will pesquisou algumas informações para ele soltar essas informações. Não, pra ele soltar essas informações, ele dá uns ganchos, que... nada a ver, né? Ô, Pedro, como que era o nome eu vou morrer hoje! Da obra do Howard, que não foi publicada, ou que foi publicada, não lembro. Mas você falou aqui do livro e era para o Conan se chamar? Vai lá. Oxi. Cu! O que, é o que, homem? Fala um pouquinho mais alto. Não, porque eu falei que o Conan. E a rosca direto. Viu? Deu uma releitura do Rei Cu, Cu da Valúzia. Então ia chamar Cu. Oxi. Negativo. É, eu discordo, Pessoal, pra quem não sabe, o Conan se chamaria Cu. Essa é a verdade. Isso é verdade. Cu de Bull. Vamos passar agora então. O Conde de Star Wars, o Conde do Khan. Em inglês é Conde do Cu, mano. É do cu. É, o Conde do Khan lá é do cu. Eita, vamos passar aqui, pessoal. Agora vamos falar um pouco de multiverso colecionáveis. Aqui o papo tá muito bom. O Pedro tá se soltando aí. Vamos passar um pouquinho de multiverso. Tá recebendo cola ali. Multiverso cards e colecionáveis. O site tá novo, tá bonito o site deles aqui, ó. 5% de desconto em todo o site. Parece que tem um cupomzinho ali depois que voltar. Eu passo para vocês. Gente, tem de tudo. Tem cubo mágico, tem adaga, cards, lógico, muitos cards. Ele compra também, então pode procurar o Hamilton. O zap é 19-989-17-4185, 99817-4185. Esse site é sensacional. Quanto mais você mexe, mais fica bacana. Tem colecionáveis, como eu te falei. Tem alguns itens, ó. Você pega o cubo mágico, vamos clicar aqui, ó. Will, tem carta de Magic? Tem carta de Magic, Yu-Gi-Oh! Eu entrevistei um cara que desenhou duas cartas de Magic, foda. Sério? Sério, o Vilela. Vilela fez duas artes de carta de Magic e é do Vilela. Olha isso, tem. No meio da propaganda dos outros? Tem Aero Studios, Shazam regular, R$361. Olha os modelos de cubo mágico que eu falei, pessoal. Tem a Piper. Tem Shiryu, tem muita coisa. Tem quem? Piper. Juro que eu entendi dizer até a Bíblia, velho. Não, tem a Piper. O Matheus é louco pra pegar no pulo, mas hoje o Matheus só se lascou do começo. É, porque a Piper tá super certo. Não é a Pepper, não, é a Piper. Matheus, vamos terminar a propaganda do fabricante. O fabricante Sideshow, esse é o Fera. Então entra lá! Multiverso cards e colecionáveis. Entra lá, vocês não vão se arrepender. O Hamilton atende vocês. Nesse zap. Agora voltando aqui no questionamento do Matheus. Matheus, eu tenho inglês puxado. Enquanto você fala Pepper, eu falo Piper. Entendeu? Ah, desculpa. Você é britânico. Ah, desculpa. O meu, na verdade, nem é inglês, né? O meu é um mineiro puxado por nada. Pires cabeça, né? O Pedro, pode falar. Oi, desculpa. O Pedro levantou o dedo. Oi. É, rapidinho, só voltando à história, né? Do Conan, que o Conan veio do cu, entendeu? A pronúncia lá na gringa, a pronúncia lá na gringa é Cal, é King Cal. Só que a gente, eu aprendi a ler cu. Eu sempre falei cu desde criança. Rei Cu, tudo da Valúzia.
Tu já chamou um cu? Ai, meu Deus do céu. Bota. Não, peraí. Coloca no topo desse vídeo. Eu aprendi a chamar o cu. Esse é o nome da live, poderia porra. Sair uma história assim, cu ou conquistador? Não, eu aprendi com o cu. Foda. O Bárbaro. Cão, o Conquistador. É o filme de 1997 com aquele ator Kevin Sorbo. Ele que fez o Hércules, do seriado. O Bárbaro foi fogo, viu? O Bárbaro, né? Esse cara que fez o seriado do Hércules era foda. Esse seriado do Hércules era foda. Deixa eu te fazer uma... Kevin Sorbo, ele que fez o cu. Eu prefiro da Xena. Xena bonita da porra. Deixa eu te fazer uma pergunta, ô Pedro, antes da gente ir pro próximo quadro do programa. O pessoal faz muita associação do Conan com Sansão da Bíblia e até mesmo com Tarzan. Você sabe se teve alguma... Você sabe se teve alguma ligação do Howard, alguma ideia, pensamento dele para criar o Conan com referências do Tarzan ou até do Sansão? Sansão eu acho que tem, cara. Fala pra gente. Rapaz, isso aí é uma coisa muito... mais especulações, né? Porque ninguém sabe ao certo. A criação dele é mais dos bárbaros mesmo, os cimérios de verdade. Tanto é que existe os cimérios na vida real, existiu, né? Que ele se inspirou, só que o dele é um pouco diferente. Entendeu? Não, ele tem o Sansão da Bíblia, eu acho que o Tarzan não. O Tarzan foi só aquela parte mesmo da parte do peito. No tanto que nas histórias do Howard, o Conan nem sempre está com aquele... É mais um dos quadrinhos, o Conan nem sempre está com tanga, não. E o peito de fora. Ele usa armadura. Ele, quando ele tá em histórias que ele vai piratear, que ele tá com pirata, ele usa roupa de pirata. Tá entendendo? Ele, na descrição dele. Ele nem sempre tá de peito aberto. Ele tá de margem de armadura, com roupas mesmo, entendeu? E o Sansão? Então, por isso que eu digo, é... O Sansão, ele foi preso na Bíblia, ele foi preso, aí que cortaram os cabelos dele. O Conan foi preso também. O Conan é cabeludo, o Sansão cabeludo, o Conan era forte, o Sansão muito forte. Então, eu acho que tem alguma ligação. Sim. Tem ou não? Cara, eu creio também que tem, mas eu não posso te falar com precisão. Isso eu não posso te falar com precisão. Ah, Howard se inspirou no Sansão pra fazer o Conan diga, dele, não entendeu? Não tem nada que... Nenhuma... Comprove, né? Que comprove não isso. Tem nada que... É como eu tô te falando. É coisas especulativas. Especulações, né? Na verdade, são especulações, entendeu? Ele se inspirava... Você se inspirar, né, Pedro? Ele pode ter usado como referência, né? Ele pode ter usado Sansão como referência também, tá entendendo? Até porque Sansão tinha uma força fora do comum. Conan tinha força fora do comum, mas era um ser humano normal. Acho que tem um conto dele que, se eu não me engano, é Sombras de Ferro ao Luar, que ele tá passando com uma mulher... Aí tem uma rocha que vai em direção dele. Aí ele pega essa rocha e joga de novo para saber quem jogou essa rocha, né? Aí ele fala. Aí ele não consegue jogar com a mesma eficiência quando a rocha veio. Aí ele fala. Não foi o homem que jogou essa rocha. Porque ele não conseguiu jogar a rocha. Tá entendendo? Ou seja, ele se achava o homem mais forte da época dele. Ele era o homem mais forte da época dele. Só que era um ser humano normal. Não tinha superpoder, não tinha nada disso. Entenderam? O pessoal tá falando que Sansão é cristão e o Conan é cronão. Éder Pegoraro. Na verdade, se for falar de religião, tem um deus Kroll, que era o deus da época do Conan, né? Que ele não seguia, ele não se curvava esse deus. É uma história louca aí. Pedro Ivo, agora você está no quadro do programa. Esse não precisa olhar pro YouTube, esse você pode ver aqui mesmo. De frente com o Muzambo! Vamos lá. Você que é o Conan, né? Danadinho. Boa noite, gente! Cheguei, estavam com saudade, né? Oi, Pedro ou Conan brasileiro, tudo bem? Tudo ótimo. Está preparado para o nosso bate-bola? Com certeza, estou sempre preparado.
Nossa, que delícia. Então mexe o mamilo pra mim ver, mexe, mexe. Ai, que delícia. Vamos começar então. Ai, você que é fortão assim, vamos começar assim. Deca ou Durateston? Nenhum dos dois, aqui é tudo natural, rapaz. Natural, sei. Vamos começar assim. Bíceps ou tríceps, queridinho? Bíceps ou tríceps? Isso. Bíceps. Eu prefiro também, viu? Gostei. Giromba ou manjomba? Ai, não, essa não precisa. Essa não precisa falar. Esquece, por favor. Ai. Vamos focar no Conan, por favor. Ai. A torre do elefante ou a fênix na espada? Que torre do elefante? Falou que não era a sua preferida, mas gosta, né? Claro. Uma espada ou um machado? Os dois. É, cuidado, porque os dois cortam pros dois lados, viu? Arnold Schwarzenegger ou Jason Momoa? Oh, Arnold Schwarzenegger, sem dúvida. Não tem como, né? Covardia. Red Sonja ou a Billet? Red Sonja. Apesar de ser o maior amor do Conan, mas a Red Sonja, porque o Conan nunca, de fato, traçou ela, né? Nunca de fato. É. Foi sempre o desejo dele e nunca conseguiu. Nunca foi, chegou a ser concretizado. A Marvel vai mudar isso. E o Pedro Ivo é? O Conan brasileiro. Era isso que eu queria ouvir, queridinho. Muito obrigado. Vocês ouviram de frente com os Ele recebeu cola na resposta final, Pedro Ivo, Conan brasileiro aí. Ele. Conan brasileiro. Muito engraçado aqui. Peraí, Pedro, que eu não posso esquecer de nada aqui hoje. A resposta da Manjomba lá é uma piada interna aqui. O Eric ficou quietinho na hora. Achei que até queria se manifestar. O pessoal tá pedindo pra ver a GIF famosa do Conan. Deixa eu passar aqui pra eles verem. É do filme de 82 essa GIF? Que ele tá na praia, assim, vento batendo. Ou não? É, de 82, essa aí é de 82. É logo quando ele se recupera, da crucificação que ele teve, que a Valéria faz aquele ritual para ele voltar a se recuperar, aí ele faz esse treinamento, aí ele olha para ver se ele tem alguma cicatriz ainda, ele olha para ver que ele está todo curado já, entendeu? Para ver se ele está algum machucado ainda. Ô Pedro, eu sei que... Aí você... começa a treinar na espada. Eu vou te fazer uma pergunta, mas eu não sei se é comprometedora, que pelo jeito é a sua esposa que tá aí. Mas o Conan era muito mulherengo. Ele vivia nas casas lá, tudo. Você já foi que nem o Conan, Pedro? Ou é como o Conan? Conversa com a gente. Ou você não, você é a exceção. Você é o homem de uma mulher só. Olha o Wilpão do cara na parede. Não, é verdade. O Conan é assim. Ixi, tá demorando pra responder. Cara, me ajuda. Cotovelada. Tá rolando umas cotoveladas aí, Will. Vai rolar facada aí, velho. Vixe. Nesse aspecto, eu já fui mais parecido com o Conan. Ah. Hoje nem tanto. Oi! Oh! Agora conheceu... Não, pera aí, deixa eu explicar. Nossa, É que agora conheceu a Red Sonja dele e tá tudo certo. Aê, mas o pior é que ele não falou hoje eu não sou mais. Hoje ele falou hoje nem tanto. Quer dizer que é um pouco. Ô, Matheus, ajuda! Porra, a gente ajuda, o cara vai derrubar de novo, Musa. O que aconteceu com o Matheusinho hoje, gente? Vamos eu tentei o consertar, o Matheus veio na voadora, mano. Ai, gente, meu Deus do céu. Muito bom, Pedro, muito bom. Rapaz, se der... Falar pra sua esposa aí pra ficar tranquila que... Você estava só pensando, tentando entender o que eu perguntei, não é que você estava... É que aqui é tudo lúdico, muito lúdico. É, verdade, verdade. É, só para finalizar... Eu fui pensando no personagem, né? Eu
quis entrar no personagem, pô. Deixa eu finalizar. Tá certo. Com a pergunta. Vai entrar na porrada, já, isso sim. Finalizar aqui, Matheusinho. Como o pessoal é tudo Marvete. A gente fala de Conan, o pessoal fã de Marvel. A gente fala de Predador, o pessoal fala de Marvel. Bando de Marvete. Mas vamos lá. É, começar com o Matheusinho aqui, que só entrevista a celebridade agora do mundo do cinema, stand-up. Matheusinho, voltando no assunto, e aí eu quero ouvir a opinião de todo mundo, chegar no Léo que tá meio calado hoje. Voltando no assunto Conan Vingadores, que foi um assunto que chamou bastante a atenção do pessoal. De forma rápida, onde você acha que isso ia se encaixar? Nenhum dos filmes que já foram lançados. Nenhum dos filmes que já foram lançados? Já foram lançados. Aí é complicado, porque dos filmes que já foram lançados, é muito difícil encaixar o Conan neles. Mas eu acho que dos filmes que foram lançados, talvez caraca, eu ia falar Guardiões da Galáxia, mas aí teria que eles visitando uma outra, como se Conan fosse de outro planeta, seria uma adaptação muito grande. Vem pra terra, talvez. Ué. Não, mas é, você falou dos filmes que já foram lançados. O Guardiões da Galáxia não vieram pra Terra. Lógico, os filmes que já foram lançados. Não, veio sim. O Star Wars começou na Terra, né, mano? Não, de novo, ele falou dentro dos filmes que já foram lançados. O Star-Lord nasceu, mas foi pra fora. Mas então, Guardiões das Galáxias mostra na Terra o Ego conhecendo a mãe do Star-Lord. Então, mas, então, mas aí apareceu o quê? O Ego do lado do Conan. Tá. Mas eu digo assim, dentro da história dos filmes que já foram lançados, caberia se eles encontrassem o Conan lá fora. Agora, de um futuro filme que pode vir na Marvel, aí você matou. Naquela história dos X-Men, ou numa história diferente do Kang, por exemplo, que vai viajar no tempo, aí ele pode ir nos tempos mais antigos e encontrar o Conan. Aí dá para encaixar, mas nos filmes que já foram lançados é bem difícil encaixar o Conan. Léo Provolone? Porque... O Léo Matheus tá estranho hoje. Até no que ele conhece, ele tá estranho. Como? Não, loucão. Tá estranho mesmo. Como eu tenho uma veia mais cômica, eu queria ver o Conan no Homem-Formiga. Uma participaçãozinha lá do Conan, junto com o Homem-Formiga. E eu tô estranho. Um monte de piadinha, nada a ver. Fabinho dos Santos. Fabinho, a tua vez já foi, pô. Eu acho que o Conan se encaixaria em, como eu disse, em Wakanda, né? Um negócio mais próximo ali, sei lá, fossem tentar invadir os Cimérios, aí acabam entrando em Wakanda. Legal. Alguma coisa assim, né? Até é uma coisa que tem mais contexto rústico, assim, né? Nessa pegada. Acho que se encaixaria numa batalha ali, depois os dois juntos para ganhar um vilão aí, sei lá. O Eric tava pensando em Thor, eu vi ali, ó. O Eric falou Thor. Então, é isso que eu ia falar. Tava desenhando o machado, de repente ele apagou. É, ele se encaixaria no filme do Thor, eu acho. Do Thor. Tom. Tá com o machado na boca o Eric hoje. É, Musa. Eu acho que não tem o mesmo gênero, mas assim, tem uma história do Conan com gigantes de gelo. Talvez eles estariam lá com gigantes de gelo em Asgard, lutando contra eles e tá lá no bolo. Poderia ser isso. Eu acho. Seria legal. Olha, a minha versão é a melhor. Eu acho que em Endgame... Não, calma. Nenhuma versão vai ficar atrativa aos olhos, Matheus, Léo. Mas em Endgame, fraco. Ali, como como que é a figuração, figurinista que fala? Aparecer de fundo, sabe? Figurante. Aparecer meio que de fundo, ou... Aparecer algum... vindo com a Valquíria no Pegasus, né, na garupa. Sim, sim. Não, eu acho que o Eric matou. No Thor 2, ele seria melhor aproveitado. É, ia ficar legal. Não, Thor Ragnarok, botar ele pra lutar com o Thor na arena, porque ele... Também, perfeito, pro... Will, perfeito. Chupa. Perfeito. Agora aí, sim, nossa, hoje... ele aí tá preso matou. Lá, ele tá preso em Ragnarok e ser um dos caras que luta exatamente. Lá. Aí, matou, aí, matou. Marvel, boa. Thor Ragnarok 2, ó. Muito bom. Olha a ideia, matou. Cara. Olha a ideia, foi eu, hein. Porém, Surtur teriam matado ele. Aí é um debate... aí é um debate... É, Pedro. E o Pedro? O Pedro, onde ele encaixaria o Pedro? Pedro, onde você encaixaria? Eu concordo com o Eric. Junto com o Thor também. Você na Eric, arena. Você e o Eric tão amelação também, hein, viu? Desde o começo, é carinha, não sei o quê. Dá a mão e sai andando com ela. Tô brincando, Pedrão. O Eric realmente tem um carinho especial por você. Não é de hoje. E acompanha.
queria agradecer a sua presença, mas antes a gente vai fazer as considerações finais aqui, acho que eu não esqueci de nada. Vamos começar por ele que falou pouco hoje. Frase de impacto, Léo Provolone. Por favor, Léo, suas considerações finais e sua frase de impacto. Era para ser o último, eu estou escrevendo a frase de impacto aqui, rapaz. Tá bom, vou pular então. Peraí, dá um tempo. Vou pular então. Fabinho dos Santos, o que, que você achou dessa live? Quais são suas considerações finais? É muito bacana o conhecimento que o Pedro tem, é ver que ele é fanato mesmo, ele gosta da origem, não empolgado só, entendeu? Ele gosta, sabe da história, sabe dos relatos, sabe do comportamento do Kona, cara, e é muito bacana, parabéns pelo conhecimento, parabéns pela coleção, muito bacana, viu, o item, e vamos te ver aí futuramente de cosplay, falta essa tanga aí com esse peito balançando. Obrigadão, Pedro! Mateuzinho, a sua chance de consertar, que hoje não foi seu dia, Mateuzinho. Do começo ao fim, presepada. Mateus Reis. Ô, Pedro, eu queria te falar o seguinte, você... Pô, é legal ver um cara que é fã do personagem, que tem essa questão até de identificação pessoal, né, malha, tudo pra ficar próximo aí. Não sei que não é só por isso, mas também tem essa motivação. E o legal, o mais legal de todos é que você manja do personagem. Tanto de questão de datas, lançamentos, histórias, você leu. Então, isso é foda. Quando o cara conhece, gosta, é fã, e ele é fã de tudo. Tanto da história do filme, quanto no quadrinho, quanto na coleção. Parabéns, cara. Muito bacana. Você, como eu falei, né, você é um cara muito querido mesmo. E quem sabe aí no futuro, a gente possa ver um Kona. Agora, com certeza, todo mundo que tá nessa live aqui, quando vê um Kona aparecendo no MCU, vai lembrar de você. Falar, caraca, a gente falou disso aí naquela live. Foda pra caramba, parabéns. Boa, pela sua coleção. Tá, gostei. Obrigado, viu? Eu fico agradecido. Renato Musa que rebentou hoje. A galera tava com saudade de Frente com o Musamos, primeiro de 2021, voltou com tudo. Musa, o que, que você achou da live? Você aprendeu alguma coisa? O que, que você absorveu? E quais são suas palavras finais aí? Não, achei muito bacana. O Pedro é muito querido por todos aí. Se vocês não acham tanto, ah, Kona não é tão conhecido. O Pedro é muito conhecido, você não sabe como foi antes da live aí, todo mundo falando, ele é muito gente boa. Queria agradecer ele por dedicar esse tempo pra gente aí. Agradecer todo mundo do chat, todo mundo da bancada e pedir pra seguir lá no Instagram, lá, @musamó, sempre tem promoção lá. Segue lá, galera. Obrigado mais uma vez, Pedro. Isso, você lembrou. Sigam o Musamó lá no Instagram. E se inscrevam no canal M Reis Geek. O Mateuzinho tá entrevistando só celebridade. Quem que foi, Mateuzinho, esses dias? Ó, entrevistei o Rogério Vilela, que é quadrinista, foi um dos criadores do Mundo Canibal. Cara, gente boa demais, tem um podcast muito legal agora. Então, com certeza vocês vão lá. Ele é comediante também. E amanhã, eu e Musa Moss vamos fazer uma entrevista segredo, hein, gente? Não conta, não. Uma entrevista top que vai sair semana que vem. Surpreenderá todos vocês. Fabinho dos Santos, aquele canal Trio Geek que tá bombando, só se fala nesse canal. Quando que vai ter? Galera, segue lá, essa semana tem vídeo, tá saindo a coleção de X-Men. Sigam lá, Trio Geek, e tô esperando o Matheus e o Léo pra uma parada bacana aí que vem em frente. Viu, né, Musa? Eu e você não vale nada aqui, e o Eric também. É. Chupa, trouxa. Eric Garbis, vamos ver como ficou o desenho do Eric Garbis. Finalizado. Finalizado, opa, o Eric deu uma caprichada. E fez o martelo do Thor, a Stormbreak. Que martelo do Thor? Stormbreak. Que é um machado do poder. Fala aí, Eric, o Eric tá surdo. Martelo do Thor é ótimo. Aqui, ó, segurando o detalhe da espada, com aquele colarzinho clássico do filme de 82. Show de bola, amigo. Ó, aí eu vou salvar e mandar pra você. Aí você pode fazer uma... Eu fico muito honrado, viu? Agradecido demais, viu? Muito obrigado mesmo, viu? Cara, tu vai emoldurar, é que tu falou? Vou. Show de bola. Pode ter certeza, vou emoldurar tudo aqui que eu ganhei. Aí, é bom que não foi pressionado. Ô, Eric, o que você achou da live de hoje? Não, eu gostei de aprender muito sobre o Kona. Eu gostava do filme, mas o que eu achei mais legal é que o Pedro, ele gosta do Kona e tem a foto com o ator, porque assim, não é qualquer um que tem a foto com o seu ator favorito, do seu personagem favorito. Isso é muito legal. Eu acho que vale muito mais do que a própria coleção. Caraca, ô Eric, você falou que aprendeu bastante hoje. Então, se o Conan não chamasse Conan, ele chamaria? Chamaria Ku. Ei,
Itério, que tá solto. Vamos lá, então. E agora pra frase de... Ô, Pedro, gostaria de pedir pra você se aproximar bem próximo da câmera agora. Pra... Tirem as crianças da sala, hein? Pra focar o rosto. Pra focar o rosto mesmo. Se aproxima bem... Não esquenta com espinha. Tá bom. Não esquenta isso com espinha. Aí. E presta atenção. Olha pra câmera. Pra galera ver. Olha pra câmera. Presta atenção agora. Frase de impacto do Léo Provolone. Pedrão, tá prestando atenção ou não? Tô prestando. Pode falar, assim. Garoto. Então bora lá. Pedro, você, assim como o Conan, agarrou o destino pelo pescoço e fez o Brasil saber que você de fato é um cimmeriano, que você é de fato um fã, e que todo fã tem sonhos, tem vontades e tem desejos. Que você também consiga virar um rei da sua própria vida. Meu Deus do céu, Léo Provolone! Esse é o Léo que eu conheço, esse cara! Esse é o Léo, voltou! Sensacional, garotinho, muito obrigado, valeu! Ô, Pedro... E agora, Pedro, mais um pedido. Eu sei que eu tô te enchendo o saco, te boto pra lá e pra cá, parece fantoche. Pessoal, que gostou... nada, eu tô adorando, cara. Pessoal gostou daquele vídeo, você fazendo a apresentação, tudo, chamando de pé, tudo. Então eu gostaria que você ficasse de pé, se despedisse da galera, desse uma mensagem final, naquelas suas rimas improvisadas. Que sai muito sem bem. Camisa. Sem camisa, lógico. Sem isso aí é o Léo. E o Léo também sem camisa. Mas antes disso, o Will não chamou, mas eu vou chamar então. Espero que o Will esteja preparado. Porque semana que vem teremos um convidado não muito conta. Especial. Muito especial. Não conta. Muito especial. Não fiquem atentos. É um ano de café com bonecos, hein? Mas vai ter. Tem vídeo. Tem vídeo. Não tem vídeo, Will? Tem vídeo. Tem. Pessoal, que tem vídeo. Então, tem vídeo. Convidado. Super especial para semana que vem. Então, roda aí o convidado. Usa Mateuzinho, Léo, Fabinho. Corta o Léo, lançou o convidado. Então, quinta que vem, eu vou mostrar um pouquinho da minha coleção. Um ano de Café com Bonecos. Espero vocês lá. Se ouvir, hein? Se ouvir. Semana que vem, armado. Tá me ouvindo? Tamo ouvindo, já quer ir embora? Você quer ir embora ou quer ir no banheiro? Não. É o Will, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Isso é Miguel. Tá acabando. Faz isso não, pô. Isso é Miguel pra desligar. Pera aí, tá acabando. Semana que vem armaram essa pra mim, ô Pedro. Pedrão, suas considerações finais, então, por favor. Pode ir lá, fica à vontade. Beleza. Antes de eu ir lá tirar a camisa, eu quero deixar meu agradecimento aqui a vocês. Canal Café com Bonecos, eu só tenho a agradecer a vocês pelo convite. Entendeu? E agradecer também ao Fórum Conobárbaro por ter ajudado a divulgar essa live maravilhosa aqui que está tendo com vocês. Agora vou lá fazer as minhas considerações finais aqui com esse canal esplendoroso, maravilhoso. Chama o Léo sem camisa. Chama o Léo, vai Léo, vai Léo! Vem sem camisa, Léo! Olha, parece uma rodela de salame a biqueta do Léo. Tá bom, Léo, tá bom já, Léo. Alô, alô, galerinha! Boa noite, bom dia, boa tarde a todos! Saudações iborianas, turanianas a todos vocês! Eu estou muito feliz e agradecido por estar participando dessa live. Aqui quem vos fala é o Kona Brasileiro. Saudações turanianas! Vem, participe desse canal maravilhoso, Café com Bonecos. Se inscreva no canal, dê seu like, comente, participe sempre. Vamos lá, vamos bombar! E se inscreva também no canal Fórum Conobárbaro, porque é beleza no clima maravilha. Ao vivo, exclusivo. E sempre vivo, Pedro Ivo. É isso aí, galerinha. Valeu! Queima ou não queima? Show de bola, Pedro. Agora pra finalizar. Queima. Pra finalizar, Pedro, todo mundo jogando o cabelo que nem a Joelma, assim. Vai, Pedro. Cabelão que nem a Joelma. Vai, pessoal, até semana que vem, Café com Boneco. Um ano de Café com Boneco semana que vem e vai ser comigo. Que merda! Vamos, semana que vem. Obrigado! Tchau! Tira a camisa, Léo! Tira a camisa, Léo! Tchau, tchau, pessoal! Põe a camisa, Léo! Põe a camisa! Põe, Léo! Põe! Tchau, tchau!